Detectou uma grande interrogação no universo. Não, eu acho que vocês não entenderam. O James Webb literalmente encontrou um ponto de interrogação no universo. O que, que é isso daqui? A interrogação foi encontrada sem querer. O objetivo era fazer uma imagem do sistema conhecido como Herbig-Haro 4647, que é essa nuvem de gás e poeira que está alimentando duas estrelas em processo de formação. Mas o James Webb é tão cabuloso que ele consegue enxergar um monte de galáxias no fundo. E se a gente der um zoom na imagem, a gente vai achar um objeto que tem a forma de um ponto de interrogação. Pela cor alaranjada, ele está bem longe, o que significa que a gente está olhando muito para o passado. Em uma época em que colisões entre galáxias eram mais comuns. Então isso podem ser duas galáxias em processo de fusão sendo distorcidas pela forças de maré. O pontinho seria uma galáxia menor e o corpo da interrogação a galáxia maior. A verdadeira origem da imagem ainda precisa ser confirmada. Então fica aí a interrogação. Como é bom ser nerd. Não. Eu fico sem palavras. Como é bom ser nerd. Caramba. Como é bom ser gado. Não é mesmo? O gado tudo aceita, tudo uma beleza. É feito de tonto, não tá nem aí. Como é bom ser tonto. Puta merda, hein? Olha, eu vou falar pra vocês, cara, de verdade mesmo. Ah, Maria, cara. Em vez de estar discutindo isso aqui, ó, que são coisas verdadeiras, fotos registradas. A galera tá discutindo o ponto de interrogação, parecendo um jogo. Sabe aquele jogo que você tá visualizando o mapa e tem área de interrogação que você precisa desbloquear? É isso daí que o James Webb achou. É uma área que você precisa desbloquear lá agora. Vamos ver. Lucas, quais serão as missões. E dois reais. Como acreditam que essas imagens são reais. É cara, esse negócio do James Webb aí é uma loucura, Lucas. Não dá para você saber o que é verdade e o que é mentira. O James Webb refutou, refutou a teoria do Big Bang. Simplesmente, ele mostrou lá um monte de galáxia tudo pronto. Quando era para mostrar a galáxia mal formada, colidindo, atrito entre galáxias, planetas, foi lá e mostrou, pá, tudo pronto. Refutou o Big Bang e refutou a idade da Terra. Mostrou que a Terra é muito mais jovem. Agora os caras estão nessa putaria aí, ó, de ponto Lucas, de interrogação é isso, agora. Chatei dois reais. Então Gente, aí é a questão. A Quem me garante? Quem me garante que esse ponto de interrogação é realmente um ponto de interrogação do universo? Eu Não faz o menor sentido. Os caras, eles fazem um puta, uma puta novela, irmão, em cima do negócio. É impressionante. É tudo pra ludibriar o gado, irmão. Os caras apontaram essa merda lá pro universo e não tiveram a capacidade de assumir. Ó, oh, deu merda. Realmente, Fui, a gente precisa rever gente, esse modelo aí. Eu... Porque esse modelo eu... tá um lixo. Eu... O modelo o, do Big Bang. Os gente, caras estão querendo é colocar que um monte de esparadrapos agora em cima do negócio. É ponto de interrogação. É o... A, a idade do universo dobrou, não é? Mais 13 bilhões. São 26. Que 26 bilhão é meu saco, cara. A idade da Terra é exatamente igual à cronologia da Bíblia. 6 mil anos. Ah, já tá não é possível, você não vai falar falou, isso. Chateira, não isso. fala isso, pô, não pô, é? Cara, São 26 cara. bilhões. Agora dobrou de 13 a 26 bilhões. Puta cara, que merda. Que merda. Aceita, seu gado de merda. A terra é jovem. Olha o comentário do vídeo da interrogação. Cara, que vergonha. Oh, de verdade. É oh. tá, tá tudo errado. É uma área que não foi desbloqueada. Olha lá. Se essa interrogação virar uma exclamação, a gente corre. Não abriu essa parte do mapa. Tem que fazer a quest. Olha isso. Até o gado. O próprio gado zoa. O gado. O próprio gado zoa, Rafael, o gado, é o próprio é gado zoa a gadaiada. O pro... É tão ridículo. Mas é tão ridículo. Que o próprio gado que vai lá comentar ele zoa, porque não tem. Tem que. É, zoa, né? Vai zoar. Lucas Vaz.